Discurso Direto. Crónica de opinião. De segunda a sexta-feira, na Rádio Lafões. Antes dos noticiários regionais. Discurso Direto. Opinião que conta. Hoje, edição de Rui Costa. Meus caros ouvintes, depois de umas férias de 15 dias das nossas crónicas, pelas quais me penitencio... Mas que foram motivadas por ponderosas razões profissionais que não me permitiram dedicar o tempo que semanalmente eh, vos vou dedicando, gostava de dar eh, três eh, breves notas sobre o Conselho de São Pedro Sul. Em primeiro lugar, faço aos números preliminares anunciados por parte da Câmara Municipal. Felicitar e quando congratular-me pela redução significativa, quer do endividamento bancário direto do município, quer do endividamento de fornecedores direto do município. E digo direto porquê? Porque aguardamos naturalmente para saber eh, qualquer coisa sobre os números eh, da Termalistura. Coisa que não vimos ainda às contas da Termalistur nem noticiadas, nem sequer disponíveis no site, como de resto é obrigação legal. Mas seja como for, e do ponto de vista só do município, estes são bons resultados. Como tinha dito aqui em conversa convosco há semanas atrás, vamos agora ver qual será o comportamento e endividamento do município no último ano antes das eleições. Uh, o endividamento é preciso pode revelar grande utilidade especialmente com os fundos comunitários mas seguramente que seria um estranho sentido a oportunidade que houvesse uma redução substancial de endividamento nestes três anos e a qual se tirou o chapéu um, e houvesse depois o recurso ao endividamento no último ano no ano prévio ao mandato. Mas estou convencido que isso não irá acontecer. A segunda nota em relação ao município tem que ver com o projeto Marca d'Água nas Termas de São Pedro Sul e com a importância que ele assume uh, para o Conselho. A sua apresentação será no dia 28. Infelizmente não poderei estar, mas terei seguramente notícia. Espera-se é que este projeto seja, uh, para além do mais, um projeto participado às populações, às entidades que atuam no setor, designadamente os industriais e hoteleiros, e, sobretudo, também aos utentes ou ao público-alvo das termas, porque não adianta estarmos a fazer qualquer tipo de intervenção se ela não for suscetível de trazer para as termas os turistas que se desejam. Tanto mais que a redução das dormidas nas termas de São Pedro Sul e a utilização das termas cada vez mais como equipamento de saúde e não também de lazer, obrigam-nos a dar uma resposta eh, a esta realidade. Porque é uma realidade que não ajuda ao desenvolvimento do concelho. Portanto, o projeto de marca d'água pode e deve ser um instrumento precioso para recentrar a política comercial das termas de São Pedro Sul. Uma terceira nota quanto às políticas culturais do Conselho. É certo que, por parte de alguns elementos da Câmara Municipal, não há uma fina sensibilidade cultural ou Artística fez-se recentemente uma recriação da chegada da Rainha Dona Amélia às termas de São Pedro Sul, que enfim com, contou com charretes, trajes da época, um jantar, mas convém que a política cultural e de promoção para além destes critérios cénicos, tenha também critérios de divulgação mais profundos e, sobretudo, mais perenes. Mais perenes no sentido em que fique alguma coisa para consulta, para estudo das relações vindouras. E, sobretudo, que estas políticas de dinamização e de produção cultural... Contem sempre com as escolas existentes no Conselho. Vi alguns exemplos recentemente. Olha, por exemplo, um projeto literário num concelho do interior cujo nome não vou dizer porque não me lembro, mas que me captou a atenção este projeto, que foi uma série de crianças que pegando nas lendas tradicionais as descreveram, por um lado, conforme as ouviram dos pais e dos avós, mas que também as reescreveram, numa segunda fase, dando uh, asas à criatividade. São projetos que podem ser feitos com literatura, com lendas, com história, com todos os aspectos que se quiserem imaginar. Porque, sobretudo, é preciso dar às pessoas um sinal de confiança e de orgulho em serem sampedrenses. E, para isso, conheceu o vasto passado de São Pedro Sul. Uh, é importante para que se cimente esse espírito. Para finalizar, e porque já vai longa a crónica para compensar estes 15 dias de ausência, mas também a minha ânsia de comunicar convosco, lembrar que moramos este ano, na segunda-feira, 42 anos do 25 de abril de 74, 41 anos das primeiras eleições livres e por sufrágio universal. E direto, em que todos puderam votar, foram as eleições para a Assembleia Constituinte a 25 de Abril de 1975, mas sobretudo comemoramos 40 anos da entrada em vigor da Constituição de 1976. Foi a 25 de Abril de 1976 que a Constituição, aprovada a 2 de Abril, entrou em vigor. A Constituição, podendo ou não concordar com ela, Podendo ou não os portugueses terem a mesma interpretação sobre a Constituição, a Constituição é um documento fundacional e que nos defendeu de todos os ataques e de todas as patifarias que alguns governos quiseram fazer aos portugueses. E que nos continuará a defender naquilo que são os princípios comumente aceitos de organização de poder político de direitos sociais e direitos de liberdades e garantias. Parabéns à Constituição, parabéns a todos nós, povo português. Até para a semana. Discurso Direto. Crónica de opinião. De segunda a sexta-feira, na Rádio Lafões. Antes dos noticiários regionais. Discurso Direto. Opinião que conta.